Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, vocês viram aí a gente aplicando o dessecante lá na área onde a gente replantou, né? Precisava ser aplicado porque a gente acabou replantando a soja lá e para não misturar as culturas, né? Os cultivares, tá? E hoje, agora, né? Vamos limpar essa plantadeira. Ela que, primeiro ano de soja que ela fez com a gente, foi firme e forte, graças a Deus, deu tudo certo. É, hoje também, se der tudo certo, a gente vai subir lá em cima na soja, mostrar pra vocês a que plantou agora, como que tá a germinação, beleza? E meu povo, vou limpar, né? Vou lavar, primeira vez que eu vou lavar uma plantadeira. Vou meter água nela, tudo bonitinho. E se der tempo, vou meter um óleo nela ainda, vou colocar num pulverizador costal, uma D20, passar um óleo nela e deixar ela aqui, cobrir ela com o plástico e deixar ela aqui enquanto a gente não faz o nosso barracão, que vai ser aqui, ó, tá vendo? Enquanto isso não acontece, vamos fazer o que dá pra fazer, que é lavar, passar um óleo nela e deixar ela limpa, pronta pra safra que vem. Na safra que vem, vou mudar algumas coisas nela, vou desencontrar os discos, né, porque na safra que vem vai ser botinha, então vou desencontrar os discos, as botinhas, quero ver se eu compro botinha nova. Talvez eu troque os carrinhos traseiros para colocar os carrinhos e ver, tá? Vamos ver como vai ser. Tudo vai depender também de grana, né? Você sabe que dinheiro não dá em árvore, então você tem que ir trabalhando do jeito que dá e conforme dá. Eu sei que as botinhas eu vou ter que trocar, porque as botinhas elas são, o que eu tô aqui, são de desarme automático, né? E elas estão bem assim, bem ruins. Da prioridade para a botinha e depois essa parte do carrinho atrás, a gente plantou esse ano. Vocês vão ver como tá a germinação. Se a gente não conseguir o ano que vem trocar, no outro ano a gente troca. Então é isso aí, porque o ano que vem, como vou plantar bastante lugar direto, já vou começar a usar a botinha. Então tem que ter umas botinhas boas. Não adianta eu plantar com a botinha meia tigela, né? Meia vida aí, porque não vai adiantar nada. Não tá nem meia vida, tá ruim mesmo. E é isso aí, beleza? Vou meter a água aí. Só que antes, verifica se você tá inscrito no canal, verifica se o sininho tá ativado, tá? Me segue aí nas redes sociais, principalmente no Instagram, que faço muito história lá pelo Instagram. E é bem legal. E sem delongas, bora colocar água aí, meter água na bicha, porque senão eu vou atrasar e a gente precisa fazer o negócio render. Bora lá. Vou começar por cima lá pela caixa de adubo, lavar as caixas de adubo e depois a gente pega na plantadeira em si. Partiu. Pessoal, engatei o P80 aqui, aproveitar e jogar uma água nele que ele tá cheio de barro. Por que que eu engatei ele? Pra poder levantar, né, o pistão da plantadeira, poder girar as rodas, tudo, e fazer uma lavagem melhor, né? Aqui também nos discos, poder girar eles, beleza? Vocês vão conferir aí, bora lá. Por isso tem que pôr óleo nela, estamos atrasando, bora lá. Pessoal, que chegou aí, ó. Gravar. Beleza? É! My bad diesel, né, Cores? E o litro de diesel, pessoal. Daqui a pouco vai encher, vocês vão ver. Não consigo nem pegar o cara aqui pra ir embora. 1000 litros de diesel. Agora só trabalhar de novo. Isso aí. Isso aí, isso aí, isso aí. Agora eu vou esfregar um pouco as caixinhas do lado de baixo, onde a gente põe mais a mão, né? De mão de grafite.
Foi só jogar um óleo nela, ela tá pronta pro ano que vem. Plantadeira lavadinha. Agora vou jogar um óleo nela, pegar um óleo de motor mesmo e aplicar aí com a famosa D20. Bora lá. Isso aí. Depois só cobrir ela e esperar o barracão ficar pronto para pôr ela para dentro. Se Deus quiser. Vocês vão acompanhar aqui, hein? Não percam os vídeos, os episódios, beleza? Dá um confere como ficou a plantadeira com óleo. Coloquei um pouco de W40, óleo do motor, e um pouco de óleo diesel, tá? Para dar uma diluída. O óleo diesel não é muito bom, só que o W40 é um óleo muito grosso. Então você põe um pouquinho de óleo diesel, ele dá aquela diluída e você consegue fazer a aplicação. Fica bem uniforme, tá? Fica melequento mesmo, mas só que vai secar. Nós temos que pensar que essa proteção que eu tô colocando de óleo na plantadeira é para manter ela o ano que vem, tá? Manter ela até o ano que vem. Então por isso que coloquei óleo aí. É ruim para trabalhar com ela assim, tá? Não recomendo vocês colocar óleo e já irem trabalhar com ela, tá? O legal é vocês deixar de um ano para o outro, porque daí esse óleo vai secar devagarzinho com o tempo. Logicamente, na hora que você for pegar ela ano que vem, ela vai estar, na hora que você encostar, você vai ver que ela tá engordurada. Só que mantém, né? Mas agora a gente tá sem galpão, né, pra guardar ela. É o jeito que eu tenho pra manter ela. Depois, quando eu fizer o galpão, que eu for guardar ela no galpão, não sei se eu vou continuar colocando algo assim, porque o galpão, ele segura muito bem essa questão de ferrugem. Só o fato dela não tomar sol e chuva já ajuda demais, tá? Mas é uma excelente alternativa para quem deixa o implemento fora, cobre com alguma lona e tal. Então aqui eu vou deixar assim. Agora eu vou cobrir com a lona e Zé Fini. Tá bem lavadinha. Vocês vão ver que com o passar do tempo não vai enferrujar os discos por causa do óleo. Então é muito bom. Só que ela vai ficar dessa maneira. Agora tá chovendo, tá? Começou a dar um pingo aí. Eu vou cobrir ela. O certo era deixar eu secar ela secar para depois eu cobrir, né? Mas ó, a água já tá penetrando. O bom é que a água não mistura com óleo, né? São aí densidades diferentes. Então você vê que a gotinha fica tudo em cima aqui, ó. Aqui ela pode tomar água que não vai acontecer nada, ela já tá permeabilizada com óleo. Mas eu vou pegar e vou cobrir ela. Uma super dica aí, eu usei óleo de motor. Tem gente que gosta de usar óleo queimado. Eu não gosto de óleo queimado porque fica preto. Ela não vai ficar preta, né? Óbvio. Só que você passa a mão, sua mão sai preta. Aqui você passa a mão, é óleo. Só óleo. Só que o óleo queimado é uma alternativa porque você tá descartando mesmo o óleo, né? E sempre é legal, tem gente que faz com, já vi gente fazendo com compressor. Pega aquela pistola do compressor que tem um caninho, sabe? Põe o óleo lá e esfrega. Mas eu acho que vai mais óleo, né? Com a D20, com a famosa D20, ela pulveriza melhor, na minha humilde opinião. Então você consegue, com um pouquinho que você pulveriza, já fica bem aplicado, tá? Vai menos óleo. Então, ó, top de linha, vou dar uma volta, né? Você vê, agora tem que tomar cuidado para não encostar na bicha. Quem encostou, sujou. A mulher gosta pra caramba disso aí, né? A mulher, a mãe, a avó. Acho o máximo, tá? Eu tentei o máximo não pegar, passar nas mangueiras, porque é perigoso apodrecer as mangueiras de um ano pro outro, tá? Mas um pouco sempre pega. E até nos caixotes eu coloquei, beleza? Eu não lavei por dentro da caixa de semente, porque tá limpo, tá? É só o grafite, mas que vai. Então, não tem contato corrosivo, né?
não é só grafite, não é adubo que tem lá, então não tem problema nenhum. Então eu não coloquei água lá porque ela tá limpa, tá? E o resto a gente aí embebedou com óleo. Agora eu vou desengatar, vou cobrir, tá? Eu tinha planos de mostrar soja para vocês nesse vídeo, só que fazer esse tipo de serviço acaba que enrola o dia todo, né? Pra você lavar a plantadeira, lavar bem lavada, você não vê nada de terra aqui, vocês estão vendo? Ó, não tem uma terra em nada. Lavar bem lavada, pois cada cantinho, vocês viram que eu ensaboei até as pipoqueiras, depois passar óleo, é algo que toma muito tempo do caboclo. Você tem que ter disposição para fazer, tirar um dia só para isso. Então hoje eu tirei o dia só para isso. Eu queria muito lá na soja para mostrar para vocês, mas vai ficar pro vídeo que vem. Então fiquem ligados, no vídeo que vem vocês vão ver a situação que tá a soja lá nessa última planta nossa. Vamos desengatar a plantadeira, cobrir ela e é isso aí. Bora lá. Plantadeira coberta. Galera, deixa eu mostrar uma curiosidade pra vocês. Olha a quantidade de soja que nasceu aqui, porque a gente tirou novamente, tinha tirado algumas sementes pra inocular novamente ela. Olha isso. Parece alface na roça, não nasce assim. Outra coisa. Vocês lembram do trigo que a gente tinha plantado? A gente colheu, na verdade? Caiu um pouquinho aqui no chão. Você viu só isso aqui? Olha. Na pedra. É mole? Olha. Esse trigo eu vou plantar ele de novo, hein? Depois disso aqui, olha isso aqui. Tá com, tem vigor ou não? Olha aí. Tem vigor ou não? Fiquem ligados que depois da soja, a gente tem aqui trigo para plantar um. Pelo menos uns 5 hectares. Tá, então. Esses 5 hectares nós vamos plantar de trigo. Então se preparem, fiquem ligados. Porque aproveitar, né, essa semente que sobrou para fazer uma palhada lá. E eu acho que eu vou plantar lá naquela área de cima da terra arrendada, sabe? Aquele painão, vocês viram o vídeo aí, a gente plantando, né? A gente plantou o primeiro dia lá, aquela terra boa, que a gente gradeou com os dois tratores. Top, mas top de linha. Então a gente vai plantar lá, lá dá mais ou menos 5 hectares. Vamos jogar esse trigo lá e seja que Deus quiser. Vamos ver se o ano que vem o trigo vai vingar, já que a gente tem semente aí, a semente tá dando, tá mostrando que é boa. Lembra aquele trigo safado que a gente tinha? Deu semente, lógico. A semente que deu de pagar os custos, mas agora eu vou ter semente para plantar ele de novo esse ano. E eu, para quem plantou 3 hectares ano passado, agora eu vou conseguir plantar pelo menos de 5 a 6, o dobro. Valeu a pena ou não? É verdade? E é isso aí. Chuva que vai vir e vem vindo. Plantadeira no lugar. Vou aproveitar e vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. Hoje o dia foi pegado. Olha a situação do caboclo. Deixa o like aí pra fortalecer. Verifique se tá inscrito. Verifique o sininho de notificação, tá? E siga aí nas redes sociais, principalmente no Instagram. E vou nessa. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Amanhã vocês vão ver como que ficou o nosso plantio. Como que tá nascendo lá. Beleza? Eu tô sem tempo de ir. Meus pais estão indo espantar as pombas lá. Porque eu tô na correria. Ó, manutenção. Guardando equipamento, alguém tem que fazer essa parte mais de pôr a mão na massa mesmo. Beleza? Deixa o likezão, é isso aí. Valeu, falou. Damn. Yeah. Yeah. Yeah.